A Câmara Municipal de Caxias realizará a partir deste momento. Sessão Solene Especial para entregar ao senhor Eduardo Jorge Rilo Nicolau, à senhora Lítia Teresa Costa Cavalcante e ao senhor Vicente Gildásio Leite Júnior o título de cidadania honorária caxiense, que lhes foram otorgados pelo Poder Legislativo Caxiense com voto unânime dos seus parlamentares e homologação do seu presidente, de conformidade com o artigo 17, inciso 5 do seu regimento interno. A senhora Lítia Tereza Costa Calvocante, por meio do decreto legislativo 19 de 2021, de 17 de novembro de 2021. O senhor Eduardo Jorge Rilo e Nicolau, por meio do decreto legislativo 21 de 2021, de 24 de novembro de 2021. Ambos de iniciativa do vereador Teódulo Damasceno de Aragão. E o senhor Vicente Gildásio Leite Júnior, por meio do decreto legislativo 03-2021. De 2 de maio de 2022, perdão, também de iniciativa do vereador Teodulo Damasceno Geragão, em parceria com o vereador Antonione do Santos Silva. Torneirinho. convido agora para tomarem assento na mesa diretora os senhores vereadores. E convidamos agora os nossos convidados dessa noite para tomarem os seus respectivos lugares. Convidando o senhor prefeito municipal de Caxias, Fábio Gentil. Uma salva de palmas. Convidando a senhora a doutora Tereza Muniz, promotora de justiça, uma salva de palmas. Convidando o senhor doutor Luiz Muniz, coordenador Paulo, do grupo de combate Costa, de organizações tava... criminosas do MP Maranhão, salva de palmas. Convidando a doutora Ana Carolina Cordeiro de Mendonça e doutor Fernando Berniz, promotores de justiça do Grupo de Combate de Organizações Criminosas do MP Maranhão. Convidamos o doutor Júlio César Guimarães, diretor-geral da Procuradoria Geral de Justiça, uma salva de palmas. Convidando o senhor Adenilson Dias, procurador do município de Caxias, uma salva de palmas. Convidando o senhor doutor Erinaldo Ferreira, representante da UAB Caxias Maranhão, uma salva de palmas. Convidando o tenente-coronel Ricardo, comandante do segundo, Almeida de Carvalho, BPM de Caxias, uma salva de palmas. Convidando também a senhora Ana Cláudia Cruz dos Anjos, promotora de Caxias, uma salva de palmas. Passo a palavra para o presidente da Câmara Municipal de Caxias, vereador Teódulo Damasceno de Aragão, para que faça a abertura dos trabalhos dessa noite solene. Boa noite a todos e a todas. Declaro aberta a presente sessão solene especial, que tem o objetivo de entregar o título de cidadania honorária caxiense. Ao senhor Eduardo Jorge Nicolau, à senhora Lítia Teresa Costa Cavalcante e o senhor Vicente Gildásio Leite Júnior, em reconhecimento pela atenção especial dispensada ao município de Caxias. Solicito a vereadora Irmã Neuzi e o vereador Charles James, que conduza os três homenageados a tomarem assento ao plenário desta Casa. Convido a todos os presentes a ficarem de pé para que ouçamos o hino do município de Caxias.

Solicito neste momento que a cerimonialista faça a leitura da biografia dos homenageados. Biografia Vicente Judas Leite Júnior. O Dr. Vicente Judas Leite Júnior, filho do economista Vicente Judas Leite e da professora Maria Zélia Ribeiro Leite, é natural da cidade do Crato, no Ceará, onde nasceu no dia 21 de novembro de 79. A sua formação escolar foi toda feita no tradicional Colégio Diocesano do Crato e na famada Instituição Escolar do Vale do Cairiri. Foi professor de matemática e física. No ano de 1997 foi aprovado no curso de Direito da Universidade Federal do Ceará, graduando-se bacharel em Direito no ano de 2002. Após sair da universidade, o jovem Vicente Judásio Leite Júnior, como é comum aos jovens da sua faixa etária, preocupados em vencer na vida, logo procurou saída profissional através de concursos públicos. E foi vitorioso, pois aos 23 anos de idade logrou aprovação para o cargo de jornalista federal do Tribunal Regional Federal da Quinta Região e também para o cargo de defensor público do Estado do Maranhão. Mas não ficou só nisso. Aos 24 anos, foi aprovado para o cargo de promotor de justiça do Estado do Maranhão, optando por vocação seguir a carreira de promotor de justiça. No ano de 2005, o Dr. Vicente começa a se relacionar com a cidade de Caxias, pois foi aqui que deu início a sua carreira no Ministério Público do Estado do Maranhão, sendo possado no cargo de promotor de justiça substituto. Em seguida, Atuou como coordenador do Centro de Apoio Operacional do Meio Ambiente na Baixada Maranhense. Depois, já no ano de 2012, foi promovida à vizinha cidade de Codó, onde é empossado no cargo de promotor de justiça da Infância, e Juventude e Educação, através do qual combateu decisivamente a educação escolar em prédios de taipa, a pedofilia, o tráfico de drogas e entorpecentes e o abuso infantil. Por sua determinada e positiva atuação em Codó, ele recebe daquela cidade o reconhecimento, sendo agraciado com o título de cidadão codoense no ano de 2014. E é nesse mesmo ano, 2014, que o promotor Vicente Judázio volta a se relacionar com Caxias, transferido de Codó pelo critério de merecimento, para assumir o cargo de promotor de justiça titular da 2ª Promotoria de Justiça. Em seu currículo, doutor Vicente anota cursos de aperfeiçoamento em neurociência e criminologia pela Pontífica Universidade Católica do Rio Grande do Sul e mais o curso de especialização em direitos difusos, coletivos e gestão fiscal pela Escola Superior do Ministério Público. Atualmente, ele é diretor das Promotorias Justiça de Caxias na Cidade Judiciária. Cargo que também já exerceu em outras duas oportunidades, nos anuênios de 2013, 2014 e 2017 e 2018. Em nosso solo, Gonçalvino, porém, ele já ocupou as funções de promotor eleitoral, titular da quarta zona eleitoral, no bienio 2016-2017 promotor do meio ambiente de abril de 2014 a abril de 2020 e promotor do patrimônio histórico e cultural de abril de 2014 a abril de 2020. E nesse momento, além de dirigir as promotorias de justiça de Caxias, é também promotor titular da segunda promotoria de justiça criminal de Caxias, uma salva de palmas. Biografia de Lítia Tereza Costa Cavalcante A doutora Lítia Tereza Costa Cavalcante, natural do município de São Luís, é a promotora titular da 15ª Promotoria de Justiça Especializada na defesa dos direitos do consumidor da comarca de São Luís, em entrância final, sendo também coordenadora do Centro de Apoio Operacional do Consumidor desde junho do ano de 2020. Graduada no curso de Direito pela Universidade Federal do Maranhão em 92, a promotora primeiro exerceu advocacia no conceituado escritório do advogado Dr. Kleber Moreira, em São Luís. Depois, em 93, ingressou no Ministério Público do Estado do Maranhão através de concurso público para o cargo de promotora de justiça. Nesta função, doutora Lítia logrou carreira, passando pelas comarcas de Santa Luzia do Paruá, Arari, Barão de Grajaú, Grajaú, Lago da Pedra, Balsas e Caxias, de 25 de maio de 98 a 18 de março de 2004. Depois Balsas novamente, até vir a assumir a Promotoria de Justiça Assistente da Comarca de São Luís, em regime de quarta entrância, de 24 de abril a 3 de agosto de 2004. Em seguida, a Promotoria de Justiça, titular da 29 ª 29ª Promotoria de Justiça Criminal da Comarca de São Luís, em regime de quarta entrância, de 4 de agosto de 2004 a 3 de julho de 2006, até chegar no cargo de Promotora de Justiça da 15a Promotoria. Na defesa dos direitos do consumidor da Comarca de São Luís, entrância final, de 4 de julho de 2006 até os dias atuais. A promotora teve atuação destacada junto à Câmara dos Deputados, objetivando a introdução do artigo 244-A no Estatuto da Criança e do Adolescente. Combateu a venda clandestina de, da, de gás liquefeito de petróleo e combustíveis líquidos, em desacordo com a legislação vigente. Celebrou o termo de ajustamento de conduta com a extinta companhia energética do Maranhão, SEMA, em razão de práticas abusivas dessa concessionária. Promoveu ação civil pública contra a Euromaide e Volkswagen do Brasil, visando a decretação de nulidade dos contratos firmados pelos consumidores o recolhimento dos tributos estaduais sonegados na transação, além da emissão de notas fiscais para regularização de veículos junto ao DETRAN. Doutora Lítia Cavalcante também moveu ação pública contra o município de São Luís, objetivando a anulação das concessões do transporte público coletivo, realizado a título de precário, que ensejou a realização de licitação para a concessão do serviço bem como o ressarcimento dos valores cobrados abusivamente. Ela atuou também em ações penais oferecidas contra representantes da Ambev e Coca-Cola, ocasionadas pela colocação de produtos impróprios para consumo no mercado, e celebrou um termo de ajustamento de conduta com as duas empresas. trabalhou ainda em operação conjunta com a Secretaria Municipal de Agricultura de São Luís e a Agência Estadual de Defesa Agropecuária do Maranhão, visando o combate aos matadouros clandestinos. Em outra ação civil pública desta feita contra a Federação Maranhense de Futebol e seu presidente, objetivou a destituição em caráter definitivo e revogável da diretoria. Em razão de práticas lesivas aos torcedores de futebol do Maranhão, a exemplo de violações ao Estatuto do Torcedor, Lei Pelé e ao Código de Defesa do Consumidor. Atuou também contra a empresa Unimédio São Luís, em razão da operadora de plano de saúde, oferecer má qualidade de cobertura assistencial aos seus usuários. moveu atuação judicial e extrajudicial contra a construtora que, em razão de vícios e defeitos dos empreendimentos, prejudicou os conjuntos residenciais Jardim Toscana, Jardim de Provence, Pleno Residencial Vitória São Luís, bem como ajuizou ação civil pública contra as escolas da rede privada da educação básica em São Luís, visando o abatimento das mensalidades escolares em razão de Covid. Doutora Lítia Cavalcante, igualmente portadora de homenagem CRIML em, em 2010, recebeu a medalha Simão Estácio da Silveira em 2011 na Câmara Municipal de São Luís. Possui o título de cidadania honorária timonense desde 2012. Ela ganhou ainda a medalha Brigadeiro Falcão da Polícia Militar do Maranhão em 2018. A medalha Ampem um de 2018 e a medalha Mérito Legislativo Manuel Bequimão, que lhe foi otorgada pela Assembleia Legislativa do Maranhão. Uma salva de palmas. Biografia Eduardo Jorge Hiluí Nicolau o doutor Eduardo Jorge Natural, de município de São Luís, é o atual procurador-geral de Justiça do Ministério Público do Maranhão, nomeado pelo governador Flávio Dino em 1º de junho de 2020. Graduado bacharel em Direito em 1979 pela Universidade Federal do Maranhão, ingressou no Ministério Público do Estado do Maranhão em 13 de junho de 1980. Sendo nomeado promotor de Justiça, depois assessor-membro da Assessoria da Procuradoria geral de justiça, função que desempenhou nos períodos de 1º de dezembro de 99 a 5 de junho de 2000 e de 19 de junho de 2002 a 12 de abril de 2005. Nos biênios 2005-2007, 2017-2019 e 2019-2020, e respondeu pela Corregedoria Geral do Ministério Público do Maranhão também foi subcorregedor geral de 16 de abril de 2009 a 21 de março de 2010, subprocurador geral de justiça para assuntos jurídicos de 22 de março de 2010 a 13 de junho de 2012. Conselheiro membro eleito para o Conselho Superior do Ministério Público do Estado do Maranhão e finalmente procurador geral de justiça do Ministério Público do Estado do Maranhão no biênio 2020-2022. Do ano de 1980 a 1990, suas atividades no plano institucional ocorreram nas comarcas do município de Cândido Mendes, Pinheiro, Viana, Imperatriz, Codói, São Luís. Em 92, é promovido por antiguidade para o cargo de Procurador de Justiça e depois assume a Procuradoria de Justiça, da terceira Procuradoria Criminal. E em 10 de dezembro de 2009, recebe o título de Cidadão Ribamacense, na cidade de São José do Ribamar. Por sua atuação institucional recebe em maio de 2017 o diploma de honra ao mérito da Procuradoria Geral de Justiça, por sua contribuição para o fortalecimento do Ministério Público Maranhense. E no mesmo ano faz jus também ao diploma de honra ao mérito em reconhecimento aos 30 anos de dedicação ao Ministério Público do Estado do Maranhão e ao cumprimento de atividades funcionais. Em 2020, no dia 20 de novembro, é agraciado com o diploma de honra ao mérito do Instituto Histórico e Geográfico do Maranhão, em reconhecimento por sua contribuição à entidade na festa de comemoração dos seus 95 anos de fundação. doutor Eduardo Jorge Nicolau, em razão do seu trabalho profissional, é detentor da, da medalha Amigo da Infância, da medalha do mérito judiciário Antônio Rodrigues Veloso, do Tribunal de Justiça do Maranhão, da medalha mérito legislativo Simão Estácio da Siveira, da Câmara Municipal de São Luís, da medalha de homenagem 200 anos do Tribunal de Justiça do Maranhão, da medalha do mérito legislativo Manuel Bequimão, da Assembleia Legislativa do Maranhão. Da medalha acadêmico número 009 da Academia de São José de Ribamá, da medalha do Conselho Nacional dos Corregedores Gerais dos Estados da União, da medalha Brigadeiro Feliciano Antônio Falcão, da Polícia Militar do Maranhão, da medalha Mérito do Ministério Público Celso Guimarães, do Ministério Público do Estado do Maranhão, dentre outras honrarias. Uma salva de palmas. Convido agora os homenageados a receberem o título de cidadania honorária caxiense. neste momento faculto a palavra na tribuna desta casa ao promotor vicente gildásio leite júnior Boa noite a todos. Primeiramente, iniciar meus cumprimentos pelo ex-santíssimo Senhor, Doutor Jorge Rio Nicolau, nosso Procurador-Geral de Justiça, a ex-santíssima Senhora, doutora Elítia Cavalcante, o ex-santíssimo Senhor Prefeito Fábio Gentil, o excelentíssimo Senhor Presidente da Câmara, Vereador Aragão, Vereador Carneirinho. A quem cumprimento os demais membros, vereadores, as forças policiais, na pessoa do Coronel Ricardo, aqui presente, ao público, uh, na pessoa do meu assessor Maurinélio e da minha equipe, Fabiano e Suelen. É com muita satisfação que estou aqui nessa tribuna. Em Caxias, uh, já é uma longa caminhada. Já é minha segunda estadia em Caxias, digamos assim. E eu lembro de alguns causos, eu gosto de falar desse jeito mais coloquial do nordestino, que nós passamos aqui. Eu lembro, estava lembrando, um momento da pouco, com o prefeito. Lá, o prefeito, lá do, do buraco fundo, no teso duro, é uma região, doutor Eduardo, aqui em Caxias, uma região muito humilde, muito singela. Eu levei o doutor Adenilson lá, arrastei ele para lá, caiu o doutor Adenilson ali atrás. Sabe qual a razão disso, prefeito? Uma senhora tinha me procurado, desesperada, chorando. Doutor, eu não tenho mais a quem recorrer. Me ajude. Minha casa vai cair. Aí eu tenho que fazer alguma coisa. Peguei o carro da promotoria. Chamei o doutor, Adenilson, doutor Adenilson, vamos, lá, vamos, lá no, vamos lá no Buraco Fundo, no Tesouro Para quem não conhece, lá tem um, um córrego que passa no meio, uma espécie de riacho, tem um morro de um lado, um morro do outro, e as casas no meio. Eu olhei aquela situação, o doutor Adenilson olhou para mim e disse, doutor Vicente, eu vou ligar para o prefeito agora para ele vir. Porque eu vou dizer para ele, prefeito: se o senhor não resolver a situação aqui, não venha nem aqui pedir voto. O promotor tem que gostar e tem que se envolver com os problemas da população. Nós temos que ser próximos. Nós não podemos perder nossa humanidade. Eu tenho muito medo, doutor Eduardo, do Ministério Público deixar de ser humano um dia. Nós temos que agir sim, com o coração, nosso coração próximo ao povo. E eu sempre procurei fazer isso, está aqui o prefeito, os vereadores, sempre em parceria. Muitas vezes a gente tem bate, é normal. Mas sempre eu busco parcerias. E a gente tem sucesso com isso. O vereador Carneirinho sabe disso. Eu conheci ele como administrador do balneário Veneza. Torneirinho, desculpa, Torneirinho. É a emoção da hora. Mas eu conheci o, o Torneirinho antes de ser o excelentíssimo senhor vereador. Ele sabe disso, há muitos anos, um balneário veneza. Porque eu, quando eu estive em Caxé a primeira vez, doutor Eduardo, foi em 2004. 2005, mito 2005. Como substituto. E eu adorava o balneário. Quando eu retorno em 2014, o balneário se tornou um centro de violência, de tráfico de drogas, e eu fiquei sem entender aquilo. Terminei parceria aqui com o vereador, abri um procedimento administrativo, a gente foi junto, ele chegava angustiado, muitas vezes na promotoria, doutor, não sei o que fazer, tenha calma, a gente vai sentar, a gente vai resolver a situação. É o Balneário Veneza hoje, com a boa vontade, isso eu tenho que falar, a gente cobra muito o executivo aqui, mas a gente sabe que o prefeito Fábio tem muito boa vontade de resolver a, a, os problemas da cidade. E ajuda muito a gente. A gente tem que reconhecer isso. E hoje, Balneário Veneza, criminalidade praticamente zero. Graças a Deus. O doutor Adenilson dia chegou. O doutor, a rodoviária tá insuportável. O que é que a gente faz? Primeira coisa, vamos lá ver o que está acontecendo. Eu gosto muito de desses locais. Levei lá o Tadenils. E aquela situação toda. O Tadenilsil vai ser o seguinte. Isso aqui é o problema é que está havendo consumo excessivo de álcool. A gente diagnosticou já, já, já o problema. O uso excessivo de álcool leva ao uso excessivo de som, e leva a briga, leva a... Enfim. Traz tudo. Conseguiu uma recomendação, uma decisão no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. Esse precedente, vou fazer uma recomendação para proibir o uso de bebida alcoólica, a comercialização de bebida alcoólica na rodoviária. Fiz a recomendação e fui lá com o doutor Adenilson, só que não deixa eu mentir, certificar que estava sendo cumprido. Rodoviária, resultado: inscrito na dada rodoviária, quase zero. Então, essas parcerias têm que ser feitas. Nosso propósito. Vereadores, prefeito, demais autoridades, é o povo. É o bem-estar da população. É o, é o interesse comum, tem que ser sempre. E é melhor irmos irmanados do que brigando para conseguir o um objetivo. Eu penso assim. Assim tem dado certo. Tenho minhas falhas, tenho, são muitas, me perdoem. Eu sou um ser humano, vou falhar mas eu falho tentando acertar. Tentando acertar. Vereador, eu sei que a da última vez que eu estive aqui, tem mais ou menos duas semanas, disse, o presidente da Câmara, o vereador Aragão, é, ele me deu cinco minutos para falar. Eu falei uma hora e meia. Não vou fazer isso, não se preocupe. Vou falar uns 55 minutos hoje. Brincadeira. Então, é, eu quero ressaltar que é necessária essa parceria. O Ministério Público não é inimigo do político. O político não é inimigo do Ministério Público. Nós somos uma espécie de ouvidoria para a política. Se vocês escutam a gente, com certeza a gestão melhora. As leis melhoram. Tá? Lembro também, e gosto de falar das inovações, tá? também foi conseguido, juntamente, em parceria com o município. O primeiro tombamento municipal de Caxias, da história de Caxias, foi lá do QG da Balaiada, o prefeito sabe disso. Nós abrimos para o administrativo, teve uma confusão lá com a Secretaria do Meio Ambiente, mas dentro do decorrer a gente conseguiu que o Executivo reconhecesse, já havia essa intenção, essa boa vontade de reconhecer como patrimônio histórico, do município também, ficar mais protegido. Vocês podem me perguntar, mas promotor era necessário? Era. Sabe por quê? Esse promotor aqui foi recorreu ao IFAM para tombar determinados sítios arqueológicos de Caxias. A resposta do IFAM foi que Caxias não era de interesse nacional. Eu fiz uma ação de 40 laudas. Com, uma, com cerca de 200, não lembro, talvez 200 laudas e documentação, comprovando que Caxias era interesse nacional. Essa ação tramitou hoje na Justiça Federal aqui de Caxias. Quanto mais proteção, melhor. Quanto mais proteção, melhor. Eu queria agradecer a esse título. Quem me conhece sabe da minha paixão por Caxias, do meu carinho por essa cidade, é imenso. Hoje eu me sinto mais caxiense do que cratense, que é a minha terra de nascimento. Não é falácia, não é isso. Eu gosto mesmo daqui, tá? Já tive a oportunidade de sair e não sair. Então eu tenho isso aqui como minha terra. Eu tenho esse povo como meu povo. E os problemas deles, deles são também meus. É por isso que eu me envolvo tanto com essa cidade. É por isso que eu fui lá no Buraco Fundo, um Teso Duro, e levei o prefeito lá. Que foi, e re reconheço que foi, e viu o problema da, da população mais carente. Isso é um grande mérito feito dos gestores. Quem dera outros fizessem o mesmo, né? sentiu o problema na pele. Uh... Não se preocupe, eu não vou me alongar mais, porque vocês sabem que gosto de falar muito. sou promotor do júri também. Então, se deixar aqui, eu fico a noite toda falando, tá? Então, <laughs> eu vou encurtar a minha fala. Uh... Eu queria agradecer. Eu, é uma honra muito grande estar aqui. Vocês não imaginam, eu cheguei aqui, eu tinha 24 para 25 anos, e eu fui promotor substituto de Caxias. A doutora Letia Cavalcante já tinha passado por aqui. Ela é meu modelo de membro do Ministério Público, né? Ela é meu norteamento na instituição. E o doutor Eduardo era meu corredor quando eu assumi. Eu tenho um, um doutor Eduardo no um carinho de pai, ele sabe disso. Essa minha humanidade, o pouco que eu tenho, e a minha rigidez também, perdi dele, tá? É... Agradecer a minha família, em especial meus pais, minha esposa, meu filho, que me dão força para seguir o trabalho do Ministério com é um sacerdócio, gente. A gente, mesmo quando está trabalhando, a gente está pensando no trabalho. Quem é promotor sabe disso. Está pensando nos problemas do trabalho, como vai resolver, com quem falar... Com, com o que atuar com o que entrar a gente não para, nosso cérebro fica direto acelerado uh, e é interessante também esse, esse meu laço com Caxias eu sou, sou fã do poeta Gonçalves Dias né? que é caxiense como inúmeros outros poetas são mas o meu poema preferido sempre foi a canção do exílio e eu gostaria de encerrar recitando um pouco da canção do exílio, porque é como eu me sinto hoje. Minha terra tem palmeiras, onde canto sabiá. As aves que aqui gorjeiam, não gorjeiam como lá. Nosso céu tem mais estrelas. Nossas várzeas têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida. Nossa vida, mais amores. Muito obrigado. Obrigado, promotor Vicente. Faculta agora a palavra à tribuna desta casa, a promotora Lítia Tereza Costa Cavalcante. Boa noite a todos. Excelentíssimo senhor, presidente desta casa, vereador Teódolo Aragão. Excelentíssimo senhor, prefeito de Caxias, Fábio Gentil. Excelentíssimo doutor Eduardo Jorge Rilo e Nicolau. Excelentíssimo doutor Vicente Tildazio Leite Jun, Excelentíssimos colegas, demais autoridades aqui presentes. É uma grande honra... Essa noite está aqui. Essa noite, talvez é, vocês não tenham a dimensão do tamanho da alegria que estou recebendo hoje. Isso porque para mim, Caxias é a minha cidade de berço. A minha relação com Caxias ela vem de muito antes de vir para cá. A minha relação com Caxias vem dos meus avós, da minha mãe. Então, antes, muito antes de chegar aqui, eu já era daqui. E quando eu cheguei aqui é, eu me recordo que, ainda menina, eu tinha um, um sonho recorrente. Era algo que vinha sempre, que era eu correndo nas ruas de Caxias. Nas ruas escuras, à noite, sozinha. E, quando eu cheguei aqui, eu reconheci aquelas ruas que eu não conhecia nessa vida, como sendo as ruas daqui, de Caxias. Essa cidade que é realmente a cidade do meu coração. Ah. Então, para mim hoje é apenas um reconhecimento, é uma certidão de nascimento. É, eu estava agora buscando não tirar os olhos desse de, desse título, igual um menino. Eu não conseguia tirar os olhos porque é verdadeiro toda essa emoção. Tudo que eu vivi aqui em Caxias foi muito intenso e Caxias me deu a minha espinha dorsal, pessoal e profissional. Aqui, quando eu cheguei eu cheguei em 98. Eu lembro que era uma segunda-feira à noite, à noitezinha, e eu me rolei ali naquele balão, né, para poder descer aqui, chegar aqui, ficar perguntando onde era a promotoria. Mas logo que eu cheguei, eu senti aquele aquele impacto dessa cidade, do tanto que essa cidade ia mexer com minha vida, do tanto que ela seria relevante à minha vida e não só à minha vida, mas à vida dos meus, da minha geração. Então, eu aqui, quando cheguei, com muita, muita, muita vontade de trabalhar, aliás, eu tenho, eu tenho essa, essa tendência a ter essa, esse vício né, por trabalho mesmo, e gosto muito, faço com amor, faço o que eu gosto, eu, eu comecei a trabalhar e sei que, como tudo em Caxias não fica só em Caxias, eu comecei a fazer o trabalho que foi o de relevante para minha vida, que foi sobre a investigação sobre violência sexual. Então, nessa época, é, depois de uma vasta investigação, muito séria, eu sei que aqui há vereadores daquela época, o Catulé é daquela época, o Ximenes é daquela época, o Fábio é daquela época, aliás, eu fiscalizei a eleição do Fábio, a primeira eleição dele. E aí, o que, que ocorre? É, depois de todo aquele arcabouço de provas, sei que muitos se saíram muito incomodados, porque houve muitas situações constrangedoras, mas naquele momento, o que se tinha no Código Penal era o artigo 218, que tratava da corrupção de menores. Eu não vou adentrar no aspecto legal, no aspecto técnico, mas o que se ocorria era a suspensão é, do, do processo diante o pagamento de uma, uma, uma cesta básica ou algo, alguma pena alternativa. Ou seja, mesmo que uma criança ou um adolescente ficasse exposta a estupros sequenciados em um local como um cabaré, como a gente chama, a pena não passaria disso, porque era um máximo de quatro anos. Então, diante dessa situação, e buscando, buscando dar o um mínimo de contribuição a essa situação tão injusta, porque as crianças que são vítimas desse tipo de prática são as mais pobres. Não estou dizendo que as que possuem pai, e mãe, porque a, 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 o abuso ele ocorre mais dentro de casa, mas eu não vou me ater a esse tema, porque não é o tema desse momento. Esse momento é um tema de festa. Então, eu, diante dessa situação injusta, o que eu busquei? Busquei realmente ir ao Congresso. Se isso é injusto, tem que se mostrar que isso é um absurdo. Então, vamos ao Congresso levar o Maranhão. E, mais uma vez, Caxias vem para o cenário nacional. Quer dizer, diante de um. Um evento desse, tão dramático, sei que foi muito difícil, sei que doeu muito, por quê? Porque foram quebras de paradigmas da época. Então, foi a época se rompeu aquele costume e aquela banalização. E dali, lá no Congresso Nacional, expondo a situação, que não era só de Caxias, mas do Brasil inteiro, é, se, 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 se conseguiu, hoje traduzido no 244A, do Estatuto da Criança e do Adolescente. Então, Caxias, mais uma vez, e vou dizer muitas vezes, Caxias é o elemento de mudança da sociedade, os costumes, é a quebra de paradigmas. Então, na época, nós colaboramos com isso. Como digo também, colaboramos com o, artigo, com o Disque 100 e também o dia 18 de maio, o Dia, dia é, Nacional de, é, de Luta Contra a Violência Sexual. É... Aqui em Caxias, ninguém passa em naubes. Ninguém passa por aqui... E sai como chegou. Porque Caxias ela tem algo de diferente. Ela é, ela é diferente das outras cidades. É, as coisas que acontecem aqui marcam a vida da gente. E na época, diante de toda essa luta, que não foi só essa, mas foram outras, e foram muitas, e foram muitas outras, é, é, eu, às vezes, me reclamava por que estava acontecendo aquilo comigo, por que, que eu estava nesse sofrimento, porque essa solidão era tão absoluta, porque, às vezes, eu ficava muito só. Naquelas, naquelas situações onde eu sabia que aquilo era o correto a fazer e que não era alguém que vinha para mexer com a minha consciência, eu tinha de fazer. Então, naqueles momentos de extrema solidão e dor, eu consegui hoje ver que eu consegui experiência. Experiência para a minha vida. E hoje, Caxias é uma bússola para mim. Por quê? Porque ela me preparou para saber quando eu vou decidir, para onde eu vou decidir. Eu sinto dentro de toda a experiência que eu estive aqui, que eu vivenciei aqui essa essa verdade, essa essa esse esse norte. E Caxias, ela é ela é quando eu digo que Caxias ela é ela quebra os paradigmas porque é verdade. Por quê? você olha para trás a balaiada. olhe só a balaiada que ocorreu em 1838 lá atrás que não se fez justiça naquele momento depois de 100 anos, uma pessoa, um filho ilustre de Caxias, que foi o Raimundo Teixeira, ele é um inspirador, um abolicionista e um, um incentivador da proclamação da República, que uma ocorreu em 88 e outra em 89. Ele vem depois de 100 anos é, é, é inspirar a consolidação das leis do trabalho. Veja bem, como é que isso se vincula, como é que isso se cruza. Quer dizer, houve uma injustiça sim na época dos balaios, mas ela foi feita e reparada depois de 100 anos por um filho de Caxias. E dentre esses filhos, dentre, o, dentre outros filhos, que a gente lembra aqui, e o doutor Judásio, ele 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 é, é, falou citou um, um poema de Gonçalves Dias que realmente me emocionou, porque Caxias ela era colocada para mim como a cidade... De cristal, pela minha mãe. Ela falava de Caxias como algo de sonho, e eu sonhava com Caxias. Então, quando ele fala aquilo, ele, ele cantou uma canção de Miná, uma canção onde eu ouvia para dormir, pela minha mãe. Então, é, é, quando, quando eu coloco Caxias olhando e buscando as, as verdades sobre Caxias, é, eu vi que o lema de Caxias é um trecho da canção dos tamoios: A vida é combate. E foi isso que Caxias me ensinou. Eu não poderia também deixar de falar do comendador. porque O comendador Alderico Silva foi um homem à frente do seu tempo. Aquele Palácio do Dá era algo que eu realmente tinha muita vontade de conhecer. Eu passei seis anos aqui em Caxias, seis anos de muita intensidade, mas o Palácio do Dá eu não tive a oportunidade de conhecer. Mas isso eu consegui ano passado em dezembro. Então o, o Dá, o Comendador Alderico Silva, ele foi um homem à frente do seu tempo, criou o Bazar Japão, que depois, olha só a visão de uma pessoa naquela época ele vislumbrou que a Segunda Guerra poderia gerar um problema para ele com o um nome base a Japão, já que o Japão é, não era, era, um inimigo, então não era aliado. Ele fez o que mudou para Armazém Caxias. E aí ele constrói a, a mansão, o palácio dele, né? Uma estrutura, uma obra, uma obra à frente do tempo dele, uma obra arquitetônica que ao meu, meu olhar, sob o meu humilde olhar, deveria ser tombada. Então, Caxias, para mim, representa tudo isso. E se fosse para ficar falando do que eu vivi, eu garanto a vocês, eu vivenciei cada momento aqui em carne viva, porque foi verdadeiro, porque foi real e porque moldou e me deu essa vida, que me deu essa, essa, essa certeza de onde para onde ir. E quando se diz que Caxias é a princesinha do sertão, eu hei de discordar. Caxias não é a princesinha do sertão. Uma Caxias que muda o estatuto, uma Caxias que tem filhos ilustres, como, como tantos poetas, como Gonçalves Dias, como Vespasiano Ramos, como Coelho Neto, ela não é uma princesinha, ela é uma guerreira, ela é a guerreira do Maranhão, porque daqui saem as grandes mudanças, daqui saem os filhos ilustres, daqui nós fazemos diferença no cenário nacional. Então, Caxias não pode ser mencionada como algo de princesinha, ela é a guerreira princesinha. Mas ela jamais será princesinha somente. Ela é uma guerreira. Então que seja uma uma princesinha guerreira, mas não somente uma princesinha. Então nesse momento, nesse momento já me encaminhando para o fim, porque já é, eu fiz aqui um roteiro que eu gostaria inclusive de ler, mas eu tudo que eu vivo aqui é muito intenso, como essa noite também vai ser inesquecível na minha vida. Isso é assim algo que vocês não têm noção da dimensão. Talvez seja mais um, um diploma, talvez seja mais um título. Para mim não é. Para mim é um reconhecimento de seis anos sem dormir aqui vivendo, vivenciando essas ruas que eu vejo hoje e que passaram dez anos voltando para minha cabeça desde antes de vir e dez anos depois eu acho que para tirar todo esse cenário que eu já conheci antes de vir para cá foi muito difícil, para sair daqui foi muito difícil, para esquecer tudo isso aqui nunca, jamais. Então hoje, eu primeiro, eu quero, além de receber esse título, dizer que para mim é uma honra dobrada, triplicada, receber com meu colega e meu PGJ, Dr. Eduardo Nicolau. E digo isso... Doutor Eduardo é, é um procurador-geral de justiça, assim como os filhos ilustres de Caxias, ele veio para fazer a diferença. Nós, antes de doutor Eduardo, vivíamos em outro Ministério Público. Ele veio para fazer uma divisão de águas, assim como Caxias é no cenário nacional, ele foi e tá sendo para nós. Doutor Eduardo, o senhor é muito importante para nós, porque ele resgatou a paz dentro do Ministério Público. Eu não vou falar de novo... É, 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 Lavar roupa suja do Ministério Público aqui, mas a gente brigava demais. E ele veio numa tranquilidade, porque ele tratou a gente com dignidade, respeito. E eu quero agradecer também por mim, não só pelo Ministério Público, mas por mim, porque pela primeira vez, pela primeira vez, eu tenho estrutura para trabalhar. A primeira vez, porque o que eu quero é trabalhar. E pela primeira vez um procurador geral de justiça disse: "Você não vai ser perseguida", porque realmente eu acho que eu sou um pouco polêmica, né? Eu entro em umas confusões é todo tempo essa confusão e essa enriqueta, assim, é sempre tem uma tem uma coisa, mas assim, é de mim. E ele me dá esse suporte e hoje ele me dá essa essa garantia de que eu vou trabalhar em paz e não só a mim. Mas a todos os promotores, pergunte a quem quiser, seja quem for, todos são tratados iguais. Nós somos tratados lá por ele. E digo que não é, assim, não é assim, não era assim? Digo mesmo. Nós somos tratados por ele como promotores de justiça. Nós não somos como, ah, você é meu aliado, você é meu amigo, você é meu inimigo. Não, você é promotor de justiça e eu vou lhe dar todo o apoio. Então, doutor Eduardo. Eu, eu lhe digo aqui com toda a clareza do meu coração muito obrigado o senhor é muito importante para nós de verdade E digo que triplo e digo que triplamente honrada porque nosso colega o Júnior, né o gilásio que é o menor é o mais novo está aqui para brilhantar as gerações né veio para cá para dizer assim não acabou estamos aqui estamos lutando Continuando, porque vale a pena a gente ouvir ele cantar a canção do exílio. Ali foi um ato falho. A canção do exílio é porque ele está indo largando o crato para ficar por aqui. Porque diz que o homem está onde o seu coração está. Então, ele está aqui. Como ele disse, eu amo essa terra, eu amo esse povo. Então, agora, me encaminhando realmente para o final, eu quero primeiro agradecer a presidência dessa Câmara por ter me concedido esse momento tão especial na minha vida. É um momento realmente, doutor Teólogo muito especial. Porque, para mim, saber que hoje, e isso me faz muito feliz, saber que eu ando pelas ruas de Caxias e alguém diz, doutora Lítia, e a Câmara vem e me concede um título desse, é reconhecer que eu não, que tudo que eu fiz aqui, tudo, tudo, as confusões, e entrando atrás de bandido, atrás do meio do mato, e fazendo isso, fazendo uma operação e desenterrando tudo que eu fiz. Valeu a pena. E isso aqui hoje é reconhecido e plasmado nesse título, que está bem ali, que eu não larguei, todo mundo deixa eu segurar, não deixa, não deixa, deixa eu pegar, eu ia trazer para cá, mas disseram, não, não fica legal, não vai ficar legal na foto. Então, eu quero agradecer primeiro ao doutor Teódo ao Fábio Gentil por estar aqui, porque sei que também houve uma proposta que é dele, né para que esse título, para que esse momento acontecesse junto com o Teódo Agradeço do fundo do meu coração. Vocês não têm noção da importância desse, desse título para mim. Para mim, esse título vai ficar na minha parede, assim, moldurado para quem chegar primeiro, assim, olhar assim de longe no meu gabinete, assim, eu sou caxiense. Eu sou daqui. Eu quero agora agradecer as pessoas que fazem parte da minha vida que, primeiro, minha mãe, caxiense de coração e nascimento, Tereza antes Costa, antes é, é, Souza Costa, agora já falecida Costa Cavalcante, e se estivesse viva aqui, com certeza ela estaria sentada conosco, compartilhando esse momento tão importante. E sei que onde ela estiver, ela está aqui com a gente, olhando esse momento, me tornando filha de Caxias, não biológica, mas sim filha. Quero agradecer também aos meus filhos. E faça essa, essa esse agradecimento porque porque eles foram furtados da minha presença em decorrência dessa paixão desenfreada que eu tenho pelo trabalho e principalmente aqui era muito difícil eu ter de sair no sábado para vir para cá às vezes no aniversário de um filho meu então eles foram furtados de do convívio comigo alguns momentos e às vezes à noite eles recebiam algumas ligações, inclusive algumas ameaças, algumas coisas, eles, eles entravam na história sem, sem querer. Mas eu hoje digo que também valeu a pena. Vou dizer por quê? Porque os dois seguiram a carreira jurídica. A minha filha, Sara Cavalcanti, é procuradora da República e meu filho Davi é advogado. Então, saber que eu. É, Colaborei, moldei que eles seguem as minhas pegadas. Para mim é um grande orgulho. Então eu digo, valeu a pena. Foi difícil, foi foi sacrificante, foi, mas valeu a pena. Porque nenhum marinheiro é forjado em mares calmos. A gente é forjado é na, no, na na tempestade, no conflito, no problema. Aí a gente fica forte. Eu quero agradecer. Eu digo a vocês, já estou terminando. Eu quero agradecer e digo para, já estou terminando. É, eu digo a vocês que eu posso ter saído daqui, mas eu só me cerco de Caxiense, porque eu gosto de estar junto, sabe? De estar junto de alguma coisa, de um, uma emoção, um DNA daqui. Eu adoro essa terra. Eu quero agradecer a minha secretária do Maranhão de São Luís, Bar Raimunda Barbosa. Ela está comigo há 20 anos e ela é daqui, ela é importada daqui, ela está na minha casa hoje, cuida das minhas coisas e me dá a condição de eu poder sair e saber que está tudo bem porque ela é a minha secretária. Pessoal, quero agradecer também a minha secretária daqui de Caxias, Lucimar, que está aqui presente. Lucimar! Ela foi uma amiga, uma grande amiga, uma pessoa que segurou. Que às vezes vocês não têm noção como era difícil, os problemas que Caxias me dava. eram, era, Tinha hora que era difícil de segurar só, e ela me segurava. Eu segurava, mas ela me segurava. Então, é uma pessoa que eu tenho eterna gratidão. Quero agradecer também ao meu assessor, Vinícius Mendonça. Doutor Vinícius, doutora Cris. E lá em São Luís, ele já está comigo há mais de 12 anos, ou seja, é, diz que um relacionamento de amizade que dura mais de 7 anos, provavelmente vai ser até a morte. Então, o Vinícius é meu assessor e está comigo é, não tem horário, quando tem que ficar até duas, é duas, quando tem, porque aqui tem confusão, mas lá também tem. Agora aqui é diferente, como eu disse, sem desmerecer aqui é diferente. Quero agradecer a minha secretária Cris, também daqui de Caxias. É como eu disse, ela ela é daqui de Caxias e é eu me junto, é com Caxiência, é em casa, na é trabalho, é em todo canto, porque isso aqui é relevante, gente. Olha, eu quero agradecer a todos. E eu quero dizer para vocês que essa noite. Não vai ser esquecida jamais na minha história, na minha vida, nessa vida. Por ela eu esperei. Eu ficava só olhando assim: poxa, será que não vão sintonizar nada? Será eu já ganhei até de timônio, não ganhei de caixinhas? Poxa, quê? Sabe, eu ficava assim, sintonizando, porque era para mim, era isso aqui que eu queria, era esse momento que eu queria, e era isso aqui importante, era essa dessa magnitude para mim, e talvez vocês não tenham essa dimensão. Então, doutor teólogo, doutor Fábio, meu PGJ. Doutor os meus colegas Tereza Muniz, Carol, Benício, os colegas daqui, Ana Cláudia, todos eu quero dizer para vocês que eu agradeço a todos os vereadores, os caixienses aqui presentes. Vocês fizeram a diferença na minha vida. Então, hoje, eu só tenho a agradecer a todos vocês por essa noite e agradecer a essa cidade por tudo o que me ensinou e por ter me tornado a promotora de justiça que hoje eu sou. Porque eu gosto do que eu faço. Muito obrigada. Obrigada muito. Facuto neste momento, uso da palavra na tribuna desta casa, ao senhor Eduardo Jorge Nicolau. Boa noite a todas e a todos. Eu queria, em primeiro lugar, pedir licença ao nosso chefe da nossa Casa Legislativa, ao nosso querido vereador, vereador doutor Teódulo Damasceno de Aragão, e em nome de Vossa Excelência, eu quero cumprimentar todos os nossos edis da nossa briosa Caxias, essa nossa terra que só orgulha o Maranhão por lutas, pela cultura e pelo desenvolvimento ímpar. Eu queria cumprimentar o meu querido amigo, doutor Fábio Gentil, nosso prefeito tão zeloso, que hoje, quando eu chego em cheias, eu disse para ele, doutor, gostei muito do que vi, a cidade limpa e organizada, mas eu tenho que ver os outros lugares também para ver se ele tem razão. <laughs> Quero cumprimentar a doutora Giza, nossa juíza aqui de Caxias, que eu vi nascer, nossos promotores de justiça que estão todos aqui, nosso povo de Caxias que está aqui, que, nosso, que merece todo o meu respeito e minha admiração. Eu sou maranhense, filho de dois libaneses, que chegaram na década de 20 no Maranhão e aqui construíram sua vida criaram. Quatro filhos, quatro sobrinhos, todos aqui no Maranhão, se virando, dando duro. E em 1980, depois de ter terminado a faculdade, eu passei para ser promotor de justiça. E meu pai disse: Você vai ser o único funcionário público da família. E até hoje eu sou o único funcionário público da família. Mas eu quero dizer para vocês que eu vi, vi e venci. Por que, que eu digo isso? Só pelo que a doutora Lítia, a doutor Vicente Gildásio disseram de mim nesses meus 42 anos de Ministério Público, onde todos passaram pelo gabinete e eu os acolhi como filhos, com todos aqueles que estão aqui. Quando eu entrei no Ministério Público, senhores já dizem, nós não éramos 50 Hoje nós temos 325 autoridades. Imagine você chefiar 325 promotores de justiça, meu presidente, todos querendo mandar mais do que eu. Imagina a situação braba que é a minha vida. Fora isso, eu tenho 217 prefeitos, 42 deputados estaduais, um governador vereadores não conto, que mais de 5 mil, não é isso? No estado do Maranhão. E este telefone me perturba e quando eu durmo 4 horas por dia, minha mãe com 95 de, anos de idade diz assim para mim, meu filho, tu ainda está dormindo? Porque este telefone não para, mas a gente tem que resolver o problema do Maranhão. E eu me coloquei para isso, para resolver os problemas do Maranhão. E eu não me furto a isso, né, doutor Fábio? Vossa Excelência sabe disso. Eu não tive a felicidade de passar por Caxias. O mais próximo que passei foi por Codó. Sempre me jogaram para a água, eu sempre fui para a Baixada. Mas eu me sinto muito bem muito feliz de estar aqui nessa terra viçareira onde nós criamos aqui gente de muita importância para o Maranhão. Gente muito boa, muito séria e muito culta, Caxias. Eu me sinto feliz em estar aqui recebendo meu sexto título de cidadão do Maranhão, depois de um trabalho digno, honroso e que só me dá graça e luz, porque o Maranhão é um excelente estado. Mas meu pai velho dizia para gente, meu filho, a gente tem que ter dignidade. A gente tem que saber viver com respeito. E a gente tem que respeitar a todos. Não me interessa se é pobre, se é branco, se é rico, se é feio, se é bonito. Não me interessa, mas gente merece respeito. E eu tenho esses 325 promotores de justiça que sabem que eu respeito a todos, doutora. Do mesmo jeito. Não me interessa o que seja o problema. Mas a gente tem que respeitar a todos e é isso que eu faço. E eu estou respeitando a todos. Eu estou nessa missão de ser o Procurador-Geral de Justiça. Alguns dizem que eu sou o diabo, só falta o chifre, o tridente e o rabo. Porque eu empato de gastar o dinheiro público na hora errada. Mas eu vou empatar enquanto estiver nesta função. Eu não vou deixar que se gaste dinheiro público na hora errada, quando não se tem nem de pirona no hospital. Eu não sou chefe de poder. O Ministério Público não é poder, né, doutora Giza? Nós somos essenciais. Nós viemos da Constituição de 88 para cuidar de todos. E nós temos que fazer isso sem olhar a quem. Não me interessa quem seja. Está com problema, o problema é meu. O problema não é só seu, o problema é seu e é meu. E eu tenho que cuidar de todos. E esta visão, quem quer ser do Ministério Público tem que ter essa visão. Que nós não podemos discriminar seja quem for. E eu digo sempre: no dia que eu passei a ser procurador-geral de Justiça do Estado do Maranhão, Nomeado pelo Excelentíssimo Senhor Governador Dr. Flávio Dino, no dia 1 de junho de 2000, eu coloquei meus inimigos de trás da porta. Eu não tenho mais inimigo. Todos são iguais. Eu Não me interessa se você compartilha da minha amizade ou não. O que me interessa é que eu tenho que fazer por todos. Não me interessa o jeito que vai ser. Mas, dentro da legalidade, eu tenho que ajudar. E vou dizer a todos vocês: estou cumprindo o meu munos com muita ciência, com muita dignidade e com muito respeito, porque isto nós precisamos. E digo mais: assumi um combate numa hora horrível, numa pandemia, onde o mundo empobreceu estupidamente, onde os problemas vieram e assodaram o mundo inteiro. Onde nós que temos essa finalidade, doutor Fábio, nós temos que cuidar mais ainda, com mais carinho, do que cuidávamos. Porque agora a necessidade é muita. Vocês, vereadores, 19 representantes do povo, que passam por uma felição de 4 e 4 anos, vocês têm que ter esse cuidado. Porque o voto foi dado como um motivo de esperança. Esperança de mudança, esperança de melhoria, esperança de bem-estar, porque ninguém vota em nenhum dos senhores querendo outra coisa a não ser a melhoria de vida. Na hora que vocês pedem um voto, o senhor prefeito, senhores vereadores pedem um voto, o cidadão ele pode até Dizer que não vota, ou então dizer que vota e depois não vota, mas depois, quando ele pensa e que ele coloca na urna aquele voto, ele pode até ser ignorante para as letras, mas ele sabe que ele vai depositar um pouco da confiança de sua vida futura naquele nome, porque ele sabe que a vida dele pode mudar com aquele ato dele de votar e nós temos essa responsabilidade. Eu de fiscalizar vocês e vocês de ajudar o povo. Essa é a minha função. E eu não abrirei mão disso, hora nenhuma, até o dia do último dia do meu mandato. Eu farei isso com muita dignidade e muito respeito, respeito a todos. Porque o pior criminoso merece o meu respeito. Todos Toda pessoa merece o respeito do Ministério Público. E isto eu vou fazer com muita clareza e sempre, até o último dia do meu mandato. Eu fico muito feliz em estar aqui recebendo essa honraria maior do nosso município de Caxias, que é um dos municípios mais antigos do Maranhão e um dos municípios que mais tem nomes nessa nossa, nesse nosso Brasil. E nesse nosso querido Maranhão, que é o berço da cultura, e que a gente sempre fica honrado de saber que Caxias está sempre por cima. Muito obrigado a todos os senhores Edis, muito obrigado a todo o povo de Caxias, que reconhece na minha pessoa o serviço do Ministério Público. Muito obrigado a todos. A palavra está franqueada a, a quem desejar e manifestar nesta sessão. Vereador Catulé. Senhor Presidente, Senhor Prefeito, Senhores e Senhoras Promotores de Justiça, Comandante da nossa Guarnição Militar, Senhoras e Senhores, quando esta Casa anunciou que o povo de Caxias iria conceder título de cidadania caxiense a esses ilustres fiscais, fiscal, fiscais do Ministério Público. Eu perguntei ao nosso presidente: quem são? Porque faz muito tempo que a gente não sabe quem é promotor aqui nesta cidade. Quem são e por quê. Aí me disseram eu primeiro: Judas. Não lembrei quem era o Judas. Quando ele entrou aqui, eu observei e senti que o tempo passa muito rápido. Tive um contato com ele. Quando ele ainda veio substituir alguém vindo de Godó. E nesse primeiro contato com esse jovem, eu senti de início que ele seria e teria uma relação muito boa com Caxias. Porque ali no cantinho da mesa dele, Deus me deu a memória muito boa eu via duas imagens de Santos. E ali eu imaginei logo que seria um homem religioso. E quando o nosso colega Torneirinho fazia um relato maior de quem seria o Judas, para mim foi uma surpresa, eu pensei que Vossa Excelência já não estivesse mais por aqui que é o Ministério Público, mesmo a gente sabendo que é inamovível como juízes. Aqui em Caxias demora pouco, principalmente quando eles são bons, quando eles são realmente fiscais da lei. E aí a motivação foi maior ainda quando me disseram que a Lítia Cavalcante viria receber o título nessa cidade. Fiquei com vergonha, porque nunca é tarde, mas Vossa Excelência já merecia isso há muito tempo. Vossa Excelência passou por esta cidade deixando rastros positivos, deixando história nesta cidade, num momento mais difícil. Vossa Excelência desmantelou uma das maiores quadrilhas de prostituição de menor aqui nesta cidade. Vossa Excelência mexeu. Um segmento mais forte da sociedade de Caxias, inclusive com esta casa. Vossa Excelência mexeu com o Congresso Nacional e trouxe ao Maranhão para ouvir aqueles que Vossa Excelência inseriu no processo encaminhado à justiça, inclusive aqui desta casa. Vereador de grande conceito. Advogados de grande conceito, juízes, um juiz da nossa cidade, um general, um coronel da polícia militar, e por aí foi, gerente de banco aqui desta cidade. Não obstante esta luta de uma jovem, hoje ela está mais forte. Que acompanhava com a polícia com arma na mão. A BR-316, onde era o maior índice de prostituição naquela época. E aqui acolchou muita gente, nesta cidade. Mas não ficou só por aí. Aqui nós estávamos vivendo um tempo muito difícil, em que desapareceram, não contou nem um quinto da história dela jovens e ela desbaratou uma quadrilha de um banda que sacrificava crianças e enterrado no fundo de uma propriedade rural aqui na nossa cidade A nossa cidade foi duas vezes para o cenário nacional aí eu não poderia deixar de vir hoje prestigiá-los nesta noite E eu sempre faço questão de dizer, nós ouvimos todos os três elevando o nome de Caxias. E eu digo sempre que posso, que esta é a cidade mais importante do interior do estado do Maranhão. Alguns acham de dizer por aí que a é imperatriz não desmerecendo aquela cidade, mas eu sempre digo que aquilo é terra de nômade. Que chega hoje e amanhã vai embora. Essa história tem nome na ciência, na política, no judiciário. Terra dos governadores, terra dos desembargadores, terra dos magníficos reitores. Nenhuma cidade do interior do Maranhão teve mais relevância e tem do que a nossa cidade de Caxias. Portanto, sempre digo, senhor procurador. Que quem recebe um título de cidadão caxiense pode se sentir orgulhoso, como nós sentimos aqui o orgulho da promotora Litia Alcântara. Se nós sentimos isso, é porque ela passou mais tempo aqui e sabe o que significa Caxias. Mas uma mulher valente da estirpe dela não poderia ser diferente. Porque vem de Besso, é filha de um amigo, Ademário Cavalcante, um dos maiores jornalistas do Estado do Maranhão, que foi secretário do então governador Cafeteira. Eu acho que é daí que vem esta valentia por fazer justiça. Em nossa cidade, eu fiquei com vergonha quando me disseram, doutora Lítia vai receber o título de cidadão com Pequei, mas estou feliz de estar vendo esta casa, porque aqui é o povo que consegue a vossas excelências, que nós somos a voz do povo. Vox, pop vox days. Diziam os franceses. É a voz do povo. Nós aqui representamos o povo. Doutor Judas, fico feliz em vê-lo aqui. Isso é um sinal de que Vossa Excelência se. Se entendeu com Caxias. E quando eu vejo esta casa fazendo justiça, eu sempre faço questão de dizer também que o maior político é o vereador, porque ele é quem tem e é quem sabe o sentimento do povo. Ele é quem sabe quem merece receber os aplausos da população. Ele é quem sabe o que precisa o seu povo, o que, é que precisa a sua gente. Acho até, doutor Aride, eu não sei como se processa essa forma de promoção do Ministério Público do Parque. Mas se fosse como no Exército e na polícia, que é por bravura também, Vossa Excelência, já deveria ser procuradora. Porque ela não parou só aqui. Daqui ela foi dar dor de cabeça aos salafaralhos da lá da ilha. Aqueles que adulterava quem lê, que acompanha os noticiários do nosso estado, sabe o que ela fez e o que ela faz. Foi dar dor de cabeça aos donos de postos de gasolina, os que adulteravam. Enfim, todo mundo sabe o que é o consumidor. E até hoje é notícia o caso da Volkswagen. Um dos maiores escândalos do nosso estado que não tinha pobre, só tinha rico. Então. Demorou, mas nosso amigo o presidente Teódo se lembrou de Vossa Excelência, que não viveu esse tempo. E eu fiquei com vergonha, porque eu vivi todo esse tempo. Senhor procurador, se Vossa Excelência está aqui também nesta noite, é porque tem méritos. Esta casa não dá um título de cidadão a quem quer que seja. Esta casa, antes deste de fazer o pleito aos colegas, já faz uma minuciosa averiguação do currículo e do procedimento de quem vai receber aqui nesta casa esse título. Porque vossas excelências saem com mais uma atribuição, com mais uma responsabilidade, mesmo já tendo prestado serviço a essa terra. Porque aqui a certidão de nascimento de vocês recebe desta noite um carimbo onde vocês poderão dizer sou caxiense. Um grande abraço. A palavra, vereador Torneirinho. Boa noite, senhoras, senhores, vereadores. Gostaria de saudar, em nome do seu prefeito, todos os secretários aqui presentes. Gostaria de saudar todos os vereadores e a plateia e autoridades, em nome do seu presidente Odaragão. Aragão. É, eu falarei pouco diante de tantas palavras bonitas como o nosso tecano Catolé se expôs aqui. Fica o vocabulário curtinho, vereador Catolé. Então, eu gostaria de me manifestar para tratar aqui para as pessoas que não conhecem a, a luta da Veneza, a qual nosso promotor de justiça, Vicente Gildazo nos ajudou muito. Caxias, hoje, deve muito a esse promotor. Quando ele falava da minha aflição, é porque realmente quando o prefeito Fábio Gentil me delegou aquela função de coordenador, eu peguei um local sucateado e a qual eu não imaginava o tamanho do problema que era aquilo ali. Porque quando você vê uma coisa por fora, superficial, é uma coisa. Quando você passa a vivenciar, a história é outra. Então, nós tivemos problemas de toda a natureza. E nós sabemos que para se resolver situações é necessária união, força. A prefeitura ela tem todas as maneiras de resolver, mas às vezes é necessário que se tenha o um entendimento junto da justiça para que não se façam os excessos, para que não se trabalhe de maneira excessiva. E eu busquei juntamente ao, ao promotor Vicente Gildasio. Uma solução para que nós pudéssemos dar um fim àquela situação, que era narcotráfico, prostituição infantil, o som demasiado e tantos outros excessos. Quem é cachença é sabedor, quem é usuário do local é sabedor do que, do que era aquilo e do que é hoje. Então hoje nós estamos a paz naquele, naquele local. É um local pequeno, mas é um local. Que recebe todas as pessoas do estado do Maranhão até do Brasil. Recebe pessoas, senhor Nicolau, de todo local. As pessoas vão nos descaracterizar, não sabemos quem são, mas as pessoas vão. E hoje a identidade que nós temos do Balneário Veneza é de um local de paz. E eu gostaria aqui de estender os meus agradecimentos ao senhor Vicente Gildazo. Pelas prestezas, pela sua sensibilidade. O seu discurso me chamou muita atenção quando você fala de humanidade, que é uma, é uma palavra que, que tem ficado muito distante na vida dos políticos e na vida de quem está na alta sociedade, porque esquece muito dos pequenos. Fiquei muito emocionado com as suas palavras. Doutora Lítia, é, conheço de falar dos seus trabalhos, inclusive. Quando a senhora chegou agora há pouco, eu até mencionei sobre uma problemática que está ocorrendo né, na capital. Está lá a doutora Lítia, foi, foi até citada no podcast de renome, né, na capital, tratando do assunto dos ferrobotes. Um embróglio um gigante que está acontecendo, mas que está em boas mãos eu acredito que o desfecho será positivo. Tá? Doutor Nicolau, é uma honra poder recebê-lo aqui e participar, tá, desse desse nobre o título para vossa excelência, tá? Gostei também muito muito do que você falou aqui. Separou aqui o joio do trigo, a sua função, para que você está e para quem você está, tá? Então era isso que eu gostaria de falar para que as pessoas entendam que o Ministério Público não é bicho de sete cabeças. O Ministério Público é parceiro do povo. Eu tive essa aproximação com o Ministério Público e sou bem recebido. E sempre busco o Ministério Público para me ajudar. Porque o, parceiro, o Ministério Público é parceiro. É para estar do lado do povo, estar do lado das autoridades. E assim as coisas vêm acontecendo. E meu muito obrigado. Com a palavra, vereador Mário Assunção. Senhor Presidente, nobres colegas vereadores, prefeito Fábio Gentil, autoridades aqui presentes, no qual eu queria saudar em nome do PGR, né, o procurador geral de justiça, PGJ, desculpa, procurador geral de justiça, a todos os promotores e principalmente aos nossos irmãos agora cidadãos caxienses. Fico muito feliz no momento ímpar que nós estamos vivendo, uma vez que nós somos de poderes distintos, poder legislativo. E o Poder Judiciário. Mas o que nos une ou o que nos atrai é o mesmo objetivo: é trabalhar pelo bem e pelo desenvolvimento do povo da nossa amada e querida Caxias. E eu fico muito orgulhoso quando eu vejo autoridades tão distintas, que têm muito serviço prestado pela nossa cidade, hoje recebendo o reconhecimento do nosso povo, recebendo um título que eu considero hoje. O título mais importante da nossa querida Caxias. Porque muitos não tiveram a oportunidade que eu tive de nascer aqui. Mas muitos têm vontade e o desejo de ser cidadão caxiense. Eu sempre digo que quem bebe da água do Rio Itapecuru, essa água encantada de Caxias, nunca se esquece. Eu nunca tinha morado em Caxias, apesar de ter nascido aqui, porque meu pai era bancário mas eu sempre dizia que as minhas férias e as oportunidades que eu tinha, eu queria voltar para a minha cidade para poder fazer mais. E graças a Deus e ao povo me deu a oportunidade de me tornar vereador. E eu tenho muito orgulho de estar aqui junto com os meus pares, fazendo parte de um governo que olha e que tem uma visão diferenciada por Caxias. E eu me lembro, doutora Lítia, é, eu criança aqui e a senhora fazendo tudo que o vereador Catulé disse, eu sabendo disso, e se criou um jargão aqui em Caxias, que quando a gente pensava em fazer uma coisa errada, diziam, olha a doutora Lítia, cuidado com a doutora Lítia. Isso mostra, e eu não lhe conhecia pessoalmente, o perfil do seu trabalho. Eu digo isso porque, mesmo sendo vereador, eu continuo sendo a minha profissão, que é professor. E eu faço isso com muito amor o mesmo amor que eu tenho por trabalhar pelo povo da minha cidade, eu tenho de ser professor. E eu vejo isso nos olhos do promotor judasio, a qual eu tive a oportunidade de participar de uma audiência pública, vendo ele defender os pontos de vista da lei a qual seu, a sua profissão, a qual o seu trabalho lhe permite como promotor de justiça. Vejo isso nas palavras da promotora Lítia, aqui onde ela fala com orgulho Tão grande de receber esse título de cidadão caxiense, que eu lhe digo, que se eu não fosse nascido em Caxias, eu queria também receber uma placa dessa, pelo orgulho que Vossa Excelência demonstrou aqui em ser reconhecida pelo povo da nossa cidade, pelo trabalho que Vossa Excelência fez. E ao nosso Procurador-Geral de Justiça, a qual eu tive a oportunidade de trocar poucas palavras, mas vi nele uma pessoa. Que me chamou a atenção, ele procura aproximar o poder judiciário do povo. Ele procura ter uma visão humanística. Muitas vezes a gente se perde dentro de um processo burocrático e deixa de realizar o nosso principal papel, que é atender bem a população do nosso estado e a população do nosso município. Quando ele me diz que a distância que hoje está o centro de promotoria na cidade judiciária, ele está abrindo um anexo no centro de Caxias para aproximar a promotoria, mais ainda, do povo da nossa cidade. Eu só tenho ali a lhe agradecer e a fazer uma coisa que eu, toda a população de Caxias tem que fazer, que é bater palma. E nós aqui, na função que o povo nos delegou, na função que o povo nos competiu de ser vereador, de ser legislador, mas, principalmente, de defender os direitos e os anseios das, do, do povo de Caxias, eu queria aqui agradecer ao vereador Teodulo Lanagão, presidente da Câmara, ao vereador Torneirinho e a todos os pares que, de forma unânime, no dia de hoje, fazem justiça também aos promotores e promotoras que trabalham na cidade de Caxias, autorgando. Tão grau título a vocês e a todos vocês. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Charles James. Boa noite a todos, senhoras e senhores presentes, senhor presidente. Cumprimento a todos os promotores que estão aqui presentes. É, Cumprimento o nosso mundigno prefeito municipal de Caxias. É, quando começou, né, que nós chegamos, eu disse que não iria falar. Mas a história contada pelo vereador Catulé me fez lembrar, quando ainda era mais novo, porque eu não estou tão velho, mas era mais novo, o grande, como nós chamamos, o grande ribuliço que a doutora Cíntia fez em Caxias. Lítia, me perdoe, tá? É, doutora Lítia fez em Caxias, é, onde vieram senadores, né? Me lembro bem, parece que até o Magno Malta é, veio nessa época. Elisiane Gama, que era também lá de São Luís, veio também fazer a representatividade como é, representante da Assembleia Legislativa. E todos estavam aqui lutando por algo, lutando pela liberdade e. Pelo povo de Caxias, que estava aqui merecendo e precisando de Vossa Excelência. Eu vi há poucos dias o nosso amigo é, promotor de justiça, Judásio, falando, como falou o nobre amigo é, Mário Assunção, sobre a grande questão dos seus pontos de vista. E ele defendeu veementemente aquilo que ele acredita. E me coloco os vereadores aqui na mesma posição, quando cada um tem um ponto de vista e defende veementemente a sua ideia. E você está de parabéns, ainda novo. Não poderia eu deixar de falar, como o vereador Catulé, conhecedor de uma grande história, explanou muito bem aqui esta noite, e ele relembrando o que aconteceu no passado. E eu me falo neste momento que me sinto orgulhoso por estar aqui nessa noite. O nosso muito digno procurador, Eduardo Nicolau, muito obrigado por tudo que Vossa Excelência fez pelo nosso Estado, tem feito pelo nosso Estado e também pela nossa cidade. É motivo de alegria, de felicidade, quando nós estamos com um procurador, é, um procurador de justiça na nossa casa, e ele mostra o quão grande é o seu trabalho. Através desse título de cidadão caxiense, que Vossa Excelência estão recebendo hoje, nesta noite, eu quero dizer para vocês: obrigado por tudo que tem feito pelo Maranhão e por Caxias. E sintam-se abraçados por esta casa, sintam-se abraçados pelos caxienses. Obrigado por, a partir de agora, se tornarem nossos irmãos. Boa noite a todos. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Darlan. Boa noite a todos e a todas. Aqui no, na plenária, em nome do prefeito Fábio Gentil, eu saldo a todos. E aqui na galeria, em nome da secretária de governo, Lícia Joaquim, eu saúdo a todos. E também em nome da doutora Elínios Oliveira, que estão em formulário, online, eu saudo a todos, principalmente os advogados que estão nesse momento acompanhando essa sessão solene. Que é de grande relevância, não só para Caxias, mas para o Maranhão e para todo o Brasil. Sem muitas delongas e sem redundância, eu quero nesse momento agradecer a Deus, a Deus, prefeito Fábio Gentil, pelo privilégio de poder estar aqui. Porque quando o presidente dessa casa, o vereador Teodoro Aragão, nos convocou para estarmos aqui nessa noite, vereador Torneirinho, eu desmarquei toda a minha agenda. Mesmo se conhecer pessoalmente o doutor Gidasio, o doutor Nicolau e a doutora Lítia, mas eu vi que este momento aqui seria um marco na história de Caxias. Nós não precisaríamos nem ouvir ou ler a história de cada um de vocês em livros, jornais ou qualquer outra coisa, porque tudo que foi falado aqui na tribuna é um testemunho vivo e ético na vida de cada um de vocês. Salva para vocês por tudo que vocês fizeram. Aqui mostrou, através da fala de vocês, a paixão, o amor que vocês têm, não somente pela profissão, mas pelo povo da cidade de Caxias. Doutor Nicolau, a Vossa Excelência mencionou aqui que nunca trabalhou em Caxias e que seria um sonho. Mas eu quero dizer para a Vossa Excelência que, mesmo o senhor na Baixada, em qualquer outro lugar, o seu nome ecoou aqui na cidade de Caxias e hoje. Vossa Excelência é o um irmão caxiense por tudo que tem feito na região do Barão. E hoje, olhando para cada um de vocês, olhando por tudo que foi feito, por tudo que já foi plantado por cada um de vocês, estão colhendo hoje. Aqui foi falado pelo vereador que nos antecedeu, que não que esqueceu, mas que a Vossa Excelência, doutora Lítia, não recebeu o título de cidadão caxiense há anos atrás. Mas eu quero dizer que hoje é a hora, este é o momento da, hora, da senhora ser glorificada neste lugar por todo o cidadão Caxias. Parabéns por ser uma filha ilustre da cidade de Caxias. E doutor Judazio, Vossa Excelência está aqui em Caxias, amando essa cidade, dando a vida para essa cidade e fez um trabalho relevante, como foi mencionado aqui. Só este par. A violência e o homicídio no Bairro Veneza, juntamente com até então, o então administrador Torneirinho e o nosso prefeito Fábio Gentil, que tem amado essa cidade, que tem zelado por essa cidade nos últimos cinco anos. Parabéns por se tornar o um irmão Caxiens. Parabéns. E essa noite aqui, finalizando as minhas palavras, eu nunca tinha visto pessoas receberem títulos aqui, ficarem tão felizes. Como vocês três. Aliás, nesse ano já, eu vi aqui a, da, a deputada Daniela, também muito feliz por se tornar cidadã Caxias, porque mesmo sem ser votada aqui, ela já tem feito excelente trabalho na cidade de Caxias. Parabéns pelo que vocês fizeram, que Deus nos abençoe. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Ximenes. É? Senhor presidente Teodoro Aragão, nosso prefeito Fábio Gentil, na pessoa de quem saúdo as autoridades aqui presentes, meu amigo Robério, ali, na pessoa de quem saúdo todos os advogados aqui presentes, Erinaldo, representando a OAB. Senhores homenageados, abro um parênteses para falar especi especificamente da minha amiga Lítia Cavalcante. Uma pessoa que, com o advento da nossa Constituição de 88, onde o Ministério Público tornou-se mais efetivamente guardião de nossa Constituição Federal, procurando, como disse aqui, o nosso, é, o no o nosso amigo Gildásio jovem, jovem promotor de nossa cidade, procurando sempre estar em consonância com os outros poderes também do município, para que possa solucionar de formas é, mais práticas e mais rápidas os problemas do município. Ele disse uma coisa que chamou muita atenção, mas é isso é a prática do dia a dia. Melhor trabalharmos irmanados, hombreados, do que um puxando para cada lado. Isso é que faz com que as coisas aconteçam. Queria dizer ao nosso procurador-geral que fico feliz de tê-lo aqui hoje em nossa casa. É, um, é um, uma noite que vai ficar marcada também, como disse a Lítia, tipo, para nossas histórias todas. Porque Vossa Excelência, na pessoa do procurador, que como foi bem frisado aqui, são mais de 300 promotores, cada um querendo mandar mais do que Vossa Excelência, Vossa Excelência é uma pessoa humilde e tem procurado dar algo de, o que tem de melhor pelo nosso estado do Maranhão. Sim. Sentimos-nos honrados em tê-lo como um irmão caxiense, assim como o Gildásio. A Lit já era, mesmo sem receber o título, uma irmã caxiense com quem convivemos muito tempo aqui nessa cidade e guardamos essa amizade, cultivamos e sempre que podemos a gente se fala, conversa e procura trazer aquilo que é de melhor. Poucos dias atrás a Lit esteve aqui com a equipe toda do seu gabinete, seus assessores junto com o pessoal da Equatorial, onde fizemos sorteio, distribuição de geladeiras, de substituição de eletrodomésticos por outros mais econômicos. Então, nós queremos que essa casa sempre faça aquilo, Catuleca, que a gente sempre diz, procurar saber a quem doar um título de cidadania castiense. Esse título é muito importante e a responsabilidade que cada um carrega após recebê-lo, ela faz com que. A nossa cidade, que é a cidade dos poetas, que é a cidade dos governadores, que é a cidade dos grandes políticos do Maranhão, que é a cidade também dos grandes promotores que por aqui passaram, que deixaram a sua marca, como foi o caso da Lítia, e com certeza será o caso do Gildaz. Nós queremos abraçá-los e dizer: Caxias sente-se honrada por todos vocês que são os nossos irmãos hoje, legitimamente, com esse título que receberam. Meu muito obrigado a todos e leve de Caxias as melhores impressões possíveis. E sempre nós, como Caxienses, queremos tê-lo para ajudar no dia a dia do, das dificuldades que enfrentamos em nossa cidade. Era isso que tinha a dizer, senhor presidente. Obrigado, vereador Chimines. Com a palavra, vereador Ramos. Excelentíssimo Senhor Presidente da Câmara Municipal de Caxias, do Estado do Maranhão, Teólogo da Macena de Aragão, Excelentíssimo Senhor Prefeito Municipal de Caxias, do Estado do Maranhão, José Fábio Gentil Pereira Rosa, é... Parlamentares da Casa, senhores e senhoras, boa noite. Hoje, com certeza, é um, do dia, um do dia muito especial para a nossa querida cidade, pois oficialmente era doutorado três novos cidadãos. Conforme a aprovação da Câmara Municipal de Caxias, Estado do Maranhão, Vossa Excelência, a senhora Lítia Tereza Costa Cavalcante, promotora de Justiça, o senhor Vicente Gildazio Leite Júnior, promotor de justiça, e o senhor Eduardo Jorge Nicolau, Procurador-Geral de Justiça do Estado do Maranhão, que foram agraciados com o título de cidadão honorário caxiense. Esta é homenagem da Câmara Municipal de Caxias lhe presta ao reconhecimento da trajetória vitoriosa e digna. E que enaltece ainda mais este diploma de cidadão honorário. Gostaria de cumprimentar, agraciar os agra agra agraciados desta noite, todos amplamente merecedores dos honorários recebidos. Bem, gente, fiquei ouvindo atentamente aqui a fala de todos os promotores, doutor Dália, doutora Letícia, o nosso. É, procurador e fiquei bastante emocionado com a fala dos três, mas fiquei muito sensibilizado com a fala da nossa promotora. Sinceramente, fiquei emocionado. Eu sou de Caxias, sou servidor público e acompanhei um pouco do seu trabalho quando você passou por Caxias e Catulé fez me lembrar uma série de coisas que realmente eu não lembrava. Quero lhe parabenizar pelo brilhante trabalho que você fez em nossa cidade. Quero também parabenizar o nosso procurador Gudazi, Vicente Dasi. Eu já a conheci através de comentários do nosso amigo Torneirinho e... Tive a felicidade de lhe conhecer pessoalmente e falar com você numa reunião que aconteceu há poucos dias. Quero lhe parabenizar pela desenvoltura do seu trabalho em nosso município. E conte com essa casa, conta com esse vereador que vos fala. Você terá o nosso apoio para qualquer situação. E fico muito feliz. Com essa honraria que, você está recebendo, que vocês estão recebendo hoje. E fico feliz também com os autores do projeto de lei e título de cidadão, de cidadão honorário caxiense que está sendo é, passado para vocês hoje. Hoje vocês são caxienses. Hoje, a partir de hoje, vocês têm uma responsabilidade maior com a nossa cidade. Ficou muito, fiquei muito feliz quando você falou aqui e restou aquela linda poesia do nosso Gonçalves Dias. Parabéns. E parabenizar também o nosso procurador, que, como ele mesmo falou, nunca teve nenhuma passagem por Caxias. E, e se tivesse passado, eu teria tido conhecimento. Mas, com certeza, onde você estiver... Você fará alguma coisa pelo nosso município e pelo, nosso, e pelo povo do nosso Maranhão. Muito obrigado. Boa noite. Obrigado, vereador Ramos. Faculta agora a palavra ao excelentíssimo senhor prefeito de Caxias, Fábio Gentil. meu boa noite a todos e a todas ao presidente da casa Teodoro Aragão a todos os demais vereadores vereadoras a todo o judiciário aos militares e a população como um todo em especial aos três homenageados meu amigo Eduardo Nicolau minha amiga Lítia Calvocante e meu amigo Vicente Vicente Júnior. Não é fácil subir uma tribuna depois de muitos oradores. Termina ficando redundante as palavras e a gente fica pensando o que falar, o que sobrou, para a gente possa enaltecer e melhorar esse momento aqui que é único, momento que é ímpar na vida de vocês. Por quê? Vocês recebem a maior honraria em que. A cidade de Caxias tem para oferecer. Diante dos maiores representantes de uma população. Porque os 19 vereadores aprovaram por unanimidade. E representa mais de 180 mil habitantes. Olha o tamanho da responsabilidade dos três. Mas a digo o vereador Catulé, que o um momento não passou, vereador, pois é por quê? Eu na inauguração da promotoria pública aqui, em que a gente fez questões, a gente participou, inclusive, da legalização do terreno. E lá eu vi o sorriso da nossa promotora Lite. Quando ela me viu, ela sorriu e disse, de volta a Caxias. E me disse uma frase importante. Depois de tanto tempo, fiquei mais feliz porque vi a Caxias muito mais bela. Então, talvez não tivesse esperando esse momento para oferecer para ela de tanto trabalho que ela proporcionou à nossa população e a nós como um todos. Eu tenho certeza que a senhora recebe no melhor momento que Caxias vive. E a, e a Câmara não faz um papel diferente. Ela tem um ditado bíblico que diz que Deus não escolhe os capacitados, Deus capacita os escolhidos. E a Câmara também fez dessa forma. Ela procurou dentre tantos aqueles que neste momento merecia de forma unânime receber esse título. E a felicidade externada por cada um de vocês aqui nessa tribuna tem a certeza que a nossa é muito maior. Porque nós somos sabedores que na realidade os três são merecedores. E por aqui passaram grandes homens, como exemplo nosso governador Flávio Dino, o atual governador Carlos Brandão. Também recebeu o título de cidadão cachense, aqui nesta casa. Dizer que eu tive sete irmãos. Comigo foram sete. Mas a gente aprende com os irmãos a adaptar e a gostar de cada um, a amá-los. E você tem uma prerrogativa diferente. Os irmãos vêm de natureza porque assim definiu. E os três foram escolhidos a dedo para ser nossos irmãos. Uma prerrogativa muito maior. Um respeito muito maior. Porque os que eu tive vieram de forma natural. E os três aqui agora foram escolhidos por esta casa. Olha o tamanho da importância. Meu filho de a mesma mãe, somos são irmãos. Então aqui não é diferente. E por os três, eu sempre fui muito bem recebido. Quando se fala em MP, que não é medida provisória, mas Ministério Público, quando se fala em MP... Quem é político muitas vezes já se amedronta. Ah, é uma ordem, é uma determinação, é uma recomendação do MP. Eu sempre os recebi sorrindo, pelo motivo bem simples: só foge quem tem medo, só foge quem faz algo errado. Eu sempre procurei dentro da nossa gestão fazer sempre de uma maneira bem transparente. E se assim foi feito, eu sempre os vi e continuarei os vendo dessa forma como parceiro. Para que possa nos instruir a fazer as coisas de forma correta. Porque também o MP funciona como uma ouvidoria, aonde os aclames da sociedade possam ser escutados. E através dos senhores, possa ser conversado com o executivo, com o legislativo e as medidas sejam tomadas. E eu sempre vi dessa forma, como vi com o Vicente, quando ele nos ligou, nós deveríamos ir na rua do Mocambinho. Lá no Atenoviano, que o pessoal chama de buraco fundo, em momento algum eu hesitei aí. A gente mostra as dificuldades e mostra os caminhos que podemos trilhar. E assim foi feito, sempre com respeito e nunca com como subserviência. E assim nós vamos continuar trabalhando. Como foi feito também com o procurador-geral. Quando eu o visitei no início da nossa administração, para que eu pudesse me apresentar, não para pedir nada, mas para me colocar à disposição. E a dizer, como disse o Vicente, que eu não sou perfeito, eu tenho meus erros, como qualquer cidadão também tem, os tem. E eu utilizo muita frase que aquele é usou. Às vezes que eu errei, errei tentando acertar. Mas sempre tive humildade para dar um passo para trás, para poder reconhecê-los, admiti-los e corrigi-los. E assim irei continuar fazendo. Sempre vendo vocês como parceiros. Como disse aqui a Lítia, que o Nicolau entrou, Eduardo Nicolau entrou para pacificar o MP, para ajudar, para contribuir. E aqui fica a nossa torcida para que a recondução ainda agora seja feita. Terá o nosso apoio. Tudo que couber, não somente como pessoa, mas como profissional que é, pela dedicação que sempre o teve na sua pasta. Pode não ter prestado um serviço na cidade de Caxias, mas prestou pela cidade de Caxias e muito bem prestou. E nunca deixou de atuar. Sempre em parceria, como eu disse, conversando e atuando. E é assim que a gente precisa. E esta casa, como disse o vereador Catulé, que os maiores políticos são vereadores. E é verdade. E eu não me diminuo, porque para me tornar prefeito eu passei 20 anos nesta casa. E eu aprendi como vereador. Como se deve gerir, como se deve ouvir, como se deve agir. Sempre com humildade. Sempre com respeito. Então cabe a nós, aqui nesse momento, a esta Casa, como simples ato de reconhecimento, essa é a palavra mais correta, reconhecê-los. Reconhecê-los como cidadãos chance Reconhecê-los como irmão, não desta Casa somente, mas de toda uma população que espera do Ministério Público atuações coerentes. Como sempre tem agido. E assim vamos continuar agindo. Eu, no Executivo, os vereadores no Legislativo, o Ministério Público e no Judiciário. Trabalhando sempre em conjunto para que nós possamos encontrar soluções. Como de foi relatado pelo próprio Vicente, a nossa rodoviária tinha mais de 20 anos de uso. E eu entrar e já tomar uma medida contraditória a tudo que foi plantado, que era fechar os bares que vendiam bebida alcoólica, mas sabia que era uma medida antipática, medida política antipática, mas precisava ser tomada, porque a vida não se discute, a vida se valoriza, e assim sentamos e entendemos que a recomendação seria necessária, que essa parceria sempre existiu no COVID da mesma forma, todas as recomendações foram aceitas pela prefeitura municipal de Caxias, sempre faz parceria, porque nós entendemos que através dessa parceria nós vamos encontrar soluções e o melhor para a nossa população. Como também já discordei do Ministério Público, porque nós temos também que discordar, quando o meu pensamento é outro, a gente tenta convencê-lo. E assim a gente continua fazendo. E a Lítia, para finalizar, se ela não tivesse prestado trabalho em Caxias, se nunca tivesse vindo. Mas só pelas palavras ditas por essa, nessa tribuna, já nos convenceu que o Tito é mais do que merecedor. Aos três. Aos três. Só temos que agradecer por tê-los como irmãos. Aos três, eu tenho certeza, como eu conversei Sim. com Vicente agora há pouco, que veio do crato. Que veio, voltou o Maranhão, veio para Caxias, saiu. Mas o coração dele dizia que um dia volta voltaria para cá. E voltou. E voltou e tem a raiz hoje fincada em Caxias. Com um compromisso e uma responsabilidade maior. Por ser filho de Caxias. Que este título... E a gente recebe não é meramente um papel ou uma placa, mas uma extrema responsabilidade de poder contribuir e ajudar no desenvolvimento do nosso município, principalmente com aqueles que mais precisam, que necessitam do apoio de cada um de vocês. Que Deus possa abençoá-los sempre, que Deus possa conduzi-los e Deus possa mostrar a importância que tem esse cidadão caxense. Parabéns e nós é que agradecemos. O presente é de vocês. Aliás, o mérito é de vocês, mas o presente é nosso. Bem, autoridades, presentes, convidados, minhas senhoras, meus senhores, por nossa indicação, Três decretos legislativos, um deles parceria com o vereador Torneirinho, aprovados nesta casa por unanimidade de votos dos meus pares. Caxias passa a contar a partir de hoje com mais três filhos, diplomados com título de cidadania horária caxiense. A cidadã caxiense Lítia Teresa Costa Cavalcante, o cidadão caxiense Vicente Judas Leite Júnior e o cidadão caxiense Eduardo Jorge Nicolau. Três servidores do quadro de carreiras do Ministério Público do Estado do Maranhão, sendo a promotora Lídia Cavalcante, atualmente a titular da 15ª Promotoria de Justiça Especializada na Defesa do Consumidor da Comarca de São Luís. Em nível de entrância final, o promotor Vicente Gildásio, titular da segunda Promotoria de Justiça Criminal da Comarca de Caxias, e o promotor Eduardo Nicolau, o... Emérito e Excelentíssimo Procurador-Geral de Justiça do Ministério Público do Estado do Maranhão. Os três indicados para nossa mais alta honraria, em reconhecimento pela atenção especial dispensada ao nosso município de Caxias, dispensam qualquer tipo de apresentação sobre suas carreiras no Ministério Público do Maranhão, pontuadas por atuações marcantes em defesa da sociedade maranhense. A promotora Litia Cavalcante que esteve entre nós presencialmente no período de 98 a 2004, o promotor Gil Dásio, que chegou à nossa cidade em 2005, e o, promotor, e o procurador Eduardo Nicolau, que vem participando de todos os processos e demandas relacionados ao nosso município a partir de 92, quando foi promovido procurador de justiça, e logo em seguida a Corregedoria Geral do Ministério Público do Maranhão. E logo depois, a Subprocuradoria Geral para Assuntos Jurídicos, órgãos por onde passam todas as reivindicações processuais das comarcas e, consequentemente, também os da comarca de Caxias. A grande contribuição da promotora Lídia Cavalcante para Caxias foi evidenciada quando ela promoveu um trabalho exemplar contra a prostituição infantil no município. Arrolando processos que chegaram a colocar em cheque a idoneidade de advogados, juízes e até de militares que serviam na região na época. O principal ponto de apoio a esse nefasto e hediondo sistema eram bares da cidade, reconhecidos por intermediarem o relacionamento de menores com seus clientes. Com sua obstinação para afastar o que considerava um grande prejuízo para a população caxiense. A promotora Lítia chegou a identificar e a mandar prender até um falso médico acusado de abusar sexualmente de menores, que oferecia medicamentos às famílias carentes para se aproximar de suas vítimas. Em razão desse trabalho, em 9 de julho de 2003, a promotora Lítia foi convidada a expor o problema da prostituição infantil na Comissão Parlamentar de Inquérito no Congresso Nacional. E não teve dúvida nenhuma de dizer aos congressistas em Brasília que a prática de violência sexual em várias localidades da região Norte e Nordeste envolvia gente poderosa. Nessas regiões, disse ela, a violência da prostituição infantil era considerada um ato normal. Foi mais incisiva a afirmar que quem mais explorava sexualmente as crianças e adolescentes não eram as pessoas pobres ou de menor poder aquisitivo. A violência estaria sendo praticada por juízes de direito, oficiais da polícia militar, políticos, policiais civis, médicos, enfim, gente poderosa, de renome e endieirada. Segundo o Dr. Alício Calvocante, a cidade maranhense que liderava a exploração sexual era Caxias, considerada na época a terceira maior cidade do Maranhão. Aqui ela observou que era comum crianças, adolescentes de 12 anos fazerem programas e participarem de orgias sexuais em troca de 10 reais, uma pequena viagem ou até para ganhar uma calça jeans. Ela, com toda certeza, através do seu trabalho, mudou a perspectiva que muitos caxienses tinham sobre esse crime hediondo quando se disse está recida com a impunidade e a falta de sensibilidade de muitas pessoas que presenciava esses crimes com a maior naturalidade como se tudo fosse normal e por isso cobrou das autoridades federais um combate rigoroso contra a exploração sexual no norte e nordeste a fim de que os direitos da infância e da adolescência fossem garantidos contudo dentre outras iniciativas as suas ações em nossa cidade não ficaram só nisso. Em 2003, por exemplo, a, procura, a, promotor, a promotora Lítia Cavalcante contribuiu para solucionar a crise que enfrentava os usuários de plano de saúde, com a paralisação do atendimento pelos médicos conveniados, apresentando um termo de ajustamento de conduta direcionado a Caxias, Santinês, Imperatriz e Codó, ela culminou por beneficiar cerca de 1.500 usuários de plano de saúde, baseando-se no fato de que a questão não devia ser vista apenas pelo viés financeiro, mas também sob o ponto de vista humanitário. Em verdade, uma de suas características mais marcantes atuando no Ministério Público do Maranhão. O promotor Vicente Judásio, cearense da, da tradicional cidade de, do Crato, passou a conviver conosco, como me referi há pouco, desde o ano de 2005, quando foi empossado no cargo de promotor de justiça substituto, logo ao iniciar sua carreira no Ministério Público do Maranhão, aprovado em concurso público. Saiu daqui e foi para a Baixada Maranhense, onde atuou como coordenador do Centro de Apoio Operacional do Meio Ambiente daquela área. Em seguida, já no ano de 2012, foi promovido para a cidade de Codó. Onde foi promotor da infância, juventude e educação, trabalhando para erradicar a educação escolar em prédios de taipa, a pedofilia, o tráfico de drogas, entorpecentes e o abuso infantil. Sua atuação foi tão importante na cidade vizinha que em 2014 foi agraciado com o título de cidadão codoense. Dr. Vicente Judásio, o Júnior, então retornou à nossa cidade, à nossa Caxias, nesse período. Por merecimento, sendo promovido promotor de justiça titular da 2 Promotoria de Justiça da Comarca de Caxias. Atualmente é o diretor das Promotorias de Justiça de Caxias, cargo que já exerceu também em outras oportunidades nos anos de 2013-14, 2017-18, e se dedica agora à titularidade da 2 Promotoria de Justiça Criminal de Caxias. Concurso de aperfeiçoamento em neurociência e, em, e criminologia, especializar, especializado em direitos difusos, coletivos e gestão fiscal, o promotor Vicente, Vicente Gildasio vem fazendo em Caxias praticamente de tudo nos últimos anos, pois já atuou como promotor da quarta zona eleitoral, promotor no, do meio ambiente e também promotor do patrimônio histórico cultural. Funções que o levaram a interagir com a intimidade pelos. Pelos meandros dos modos e dos costumes da nossa população. Promotor e procurador Eduardo Jorge Nicolau, por sua vez, é de tempo mais longe que a promotora Lite e o promotor Júnior do Ministério Público do Maranhão, pois ingressou em seu serviço em 1980, atuando com desenvoltura e competência como promotor de justiça das comarcas de Cândido Mendes. Pinheiro, Viana, Imperatriz, na cidade de Codó, até chegar à capital São Luís. A sua relação com Caxias certamente nasceu a partir de 92. Como disse há pouco, ao ser sagrado corregedor geral do Ministério Público do Maranhão por três vezes, a primeira durante o ano de 2005, a segunda em 2017 e a terceira em 2019. Agora por merecimento inquestionável, ele está à frente da Procuradoria-Geral de Justiça do Ministério Público do Maranhão, o cargo máximo da instituição, onde diligentemente continua a corresponder aos anseios de justiça do povo maranhense e caxiense, através de suas decisões. Assim, o Excelentíssimo Procurador-Geral de Justiça recebe a cidadania caxiense pelo conjunto da obra do seu trabalho. Sempre desse, decidindo com impessoalidade e responsabilidade as ações do Ministério Público no município de Caxias, inclusive as muitas que foram fundamentadas por seus colegas de trabalho, também homenageados nessa noite. Outro dia, assistindo a uma palestra na cidade, ouvi exatamente o promotor Vicente Judázio, aqui presente, Dizer que já convive em nosso meio há cerca de oito anos e, falando a respeito do seu trabalho no município, observou que talvez pouca gente saiba o que ele vem fazendo em prol da nossa cidadania e é em defesa da legislação que protege e orienta a todos. É que, na maioria das vezes, um promotor, uma promotora, chega a viver muitos anos em nossa cidade. Sem que conheçamos o alcance de sua atenção em favor da população do município. Outros, sem que saibamos, de longe trabalham por nós. E de modo quase anônimo, eles se tornam também membros da comunidade, porque passam a interagir com a vida local e seus problemas diários. Então, participando desse tipo de convivência, é inegável que, mesmo após irem para as entranhas, as entrâncias mais elevadas, os promotores que serviram às causas de Caxias levem consigo passagens memoráveis em suas aprendizagens de vida, coisa que para nós somente pode ser entendida se, o, se os olharmos como verdadeiros irmãos, uma vez que estamos ligados por um sentimento que abriga muito mais do que simplesmente o um laço de sangue. Se pensarmos bem, os grandes amigos são muito mais do que irmãos, pois se afinam pelos interesses comuns a causas que só enobrecem as almas daqueles que comungam dos mesmos ideais. Aqui, no caso, o bem-estar da população de Caxias. E como os três agraciados desta noite, que não nasceram aqui, mas demonstraram que seu sentimento sempre estiver à disposição de nossa boa gente, trabalhadora e honesta, não tivemos dúvidas em reservar para eles a nossa distinção mais cara, que é, a partir de hoje, conviverem com o fato de que também são caxienses, diplomadas e de coração. Novos filhos diletos que a nossa sociedade recebe, abraça e aconchega com grande honra e afeto, uma vez que, daqui por diante, sempre estarão ligados a Ligados mais à vontade à vida dos Caxias. A grande esperança de todos desta terra é que os três prossigam ajudando como bons filhos e dentro da legalidade. Nas causas em que Caxias estiver envolvida, as quais, de certo, muitas ainda irão advir, pois que na atualidade a vida em comunidade prossegue em ritmo de alta. Celeridade. Cultivemos a amizade pelos três novos irmãos caxienses e que vivamos todos muito felizes. Meu encerramento foi praticamente uma biografia dos três, mas dizer a todos vocês que o discurso de vocês, o poema citado, e o apoio que você tem dado a todos da promotoria, não só em Caxias, mas no Maranhão. E com o sentimento que a doutora Lídia mostrou em receber esse título tão honrado, que é o título de cidadão Caxiense, nós, todos os vereadores ficamos muito satisfeitos e continue lutando por Caxias, por nossa Caxias. Realmente façam sempre o melhor para nossa cidade. Porque aqui nós amamos Caxias, assim como o prefeito, assim como todos os vereadores. Nós amamos Caxias e nós estamos vendo o amor que vocês também têm por Caxias. Meu muito obrigado e a sessão está encerrada.